Olá, galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou a Bri, bem-vindos no meu canal. E hoje eu tô aqui com uma pessoa que tá me gravando, peraí. Oi! Você já conhece demais, já conhece demais. E hoje, galera, se você não sabe o que é o vídeo hoje... Tinha de E galera, quem acompanha os vídeos de Fidgetoy, eu gravo alguns vídeos, mas é a primeira vez eu vídeo com a Lívia. Nossa, que eu tenho cansado de tudo que eu falo. Galera, olha, eu tenho esse pop de Among Us novo. Eu tenho esse squishão. Não, squish. Eu tenho essa Nutelinha. E essa mini... Não, essa é a Nutelinha. E essa é a Nutelona. Tem esse aqui, tem vários. E galera, a gente vai fazer uma troca assim, ó. Primeiro a gente vai começar escolhendo os nossos fidgets. A gente, ó, como vocês viram, ó, aqui tem o botão de aceito, mais e recuso. A Lívia já sabe mais ou menos como que é as trocas. Mas antes, já deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder. Não perder todos os vídeos. E não perder os dentes nas bocas. Então, galera, parece que a Lívia tá ameaçando. Então, galera, quer falar mesmo? Se vocês querem mais vídeos com a Lívia, deixe seu like, porque tem vários vídeos com a Lívia, né, Lívia? Tá bom, então chega de enrolação e bora escolher. Muito bem, galera, a gente vai escolher, a gente vai mostrar isso pra vocês. Eu vou começar escolhendo o pop de Among Us. Vai, escolhe, Lívia. Eu vou escolher... Ai, não tá mostrando ali. Eu vou escolher esse Homem-Aranha. De Stress Ball. E olha o que vem dentro. Eu vou escolher esse squish de lápis, ó. Agora eu vou escolher dois. Tá bom. Então eu vou escolher essa Nutella. Eu vou escolher essa Nutelinha. Eu vou escolher esse squishão. Eu vou escolher... você pegou. Eu vou escolher esse Bob Esponja e esse... Eu vou querer esse Simple Dimple, gente. Simple Dimple e essa Stress Ball. E eu vou pegar isso. E toma primeiro. E eu vou pegar isso. Então, eu vou pegar esses dois muito mesmo. E você? Ah, só tem esses dois mesmo e um aqui. Pronto, galera, todas a gente já escolheu os nossos. Toma, esse que eu não quero. Tá bom. Então, toma uma Stress Ball. Galera, olha. Peraí, deixa eu ver que lugar é melhor pra gente gravar. Já vou, tá, galera? Galera, eu vou começar... a Lívia já sabe. Por exemplo, eu vou colocar um negócio aqui. Aí ela coloca esse squishão. Se ela acha pouco, se ela aceitou, ela não vai poder recusar. E se eu coloquei um negócio, só eu coloquei primeiro, ela não vai poder pedir mais. Eu vou pedir mais, entendeu? Então, bora lá! Eu vou começar. Vai, começa, dona Liviana. Eu vou te dar esse poppet raríssimo. Quer dizer, esse é o mais raríssimo. Tá bom, vai, coloca um aí. Tá bom. Gente, não sei se eu tenho coragem, mas eu vou colocar o poppet de Among Us. Mais e mais. Mais? É. Tá, essa Stress Ball, ela é muito boa. Mas, ó, eu tô te dando um poppet de Among Us e eu tô te dando uma Stress Ball, tá? Eu quero mais legal. Eu vou te dar uma última coisa. Tira esse que eu vou estourar. Eu vou colocar esse no telão, porque você tem a Nutelinha e você fica com a mãe e o filho. Tá torcendo, né? Vai, aceita logo. Aceito. Gente, eu acho que vale a pena, porque eu gosto muito desse poppet, ó. Muito bem, agora eu que vou oferecer. Eu acho que eu vou colocar esse squishão, que você ama. E eu sei que você ficou triste que eu tinha pegado esse, ó. Vai. Se eu tô te dando squish, me dá squish. Vai. Será, gente, que eu vou colocar aqui uma troca? Tá torcendo. Mais. Aceito.
Eu peço mais. Eu que aceito mais. Recuso. É bom que... Agora coloca você. Você não colocou. Ah, você tem só 2. Ah, mas se você colocasse o de unicórnio, vai que eu dou de morango. Mas eu não gosto de morango. Tá bom. Então eu peguei. Fugiu da troca. Galera. Galera, olha. Eu tenho esse. 1 hora depois ela voltou. Galera, ela escondeu de unicórnio, que ela gosta tanto de unicórnio e nem quer me devolver. Tudo bem. Agora é eu que vou... Não, é você. Me oferece alguma coisa legal. Ó, tem uma coisa aí que eu gosto. Ele é diferente. Ele é diferente. Não. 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 Então, Esse é esse. Eu gosto desse. E você nem gosta desse. Gente, eu gosto desse. Tá bom. Então eu vou te dar um squish de lápis e um peraí. Um Simple Dimple. eu não gosto desse responde. Este é seu pesista. Tá bom. Então eu vou te dar... Eu não sei o que eu vou te dar. Então eu vou te dar esse, ó. Esse Simple Dimple diferente, olha. O diploma eu também não gosto desse. Ah, você quer mais? Recusa. Eu recuso. Mentira, eu quero mais. Ah, não, mas eu recusei já. Haha, eu sou o mestre dos magos. Tá bom, agora... Já que você gosta de... Já que você não queria que eu ficasse aqui, né? Que você ia criar sozinho. Eu vou te oferecer alguma coisa. Então eu vou ter que ir, porque você não queria, né? Quer? Sabe, né? Então, galera, estamos aqui na troca. Então, galera, foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, gente. Tchau!